Bom, olá pessoal, bem-vindos, Susan Robbins, antes de mais nada, se você puder deixar um like no vídeo, rapaz, te garanto que não vai cair seu dedo. Gente, seguinte, vou mostrar uma build aqui da Miragem, tá? Pra você que tá conseguindo fazer foco, farmar foco, tá? Lembrando que a gente tem o que hoje, ó? Tem até segunda-feira, tá vendo? O dobro de afinidade. Lembrando, afinidade serve pra você upar foco, certo? No vídeo anterior, tá, de hoje, com a do Volt, eu já deixei lá, deixei a um explicativo, um resuminho sobre as lentes. Então você segue aquele vídeo também se tiver alguma dúvida, beleza? E aqui é um vídeo pra gente estar tá fazendo o quê? Farmar foco no Santuário Elite, tá? Essa aqui eu acho um vídeo é bom pra você estar tá jogando em grupo, gente, tá? Porque é o seguinte: o Volt, essa linha, eles encaram sozinho, tá? Já a Miragem, um pouquinho, ela precisa, é bom ter um pessoal lá, porque ela vai estar, tá, tipo, chupinhando os cabras, beleza? Aqui vai ser estratégia também. Bom, vamos mostrar aqui a buildzinha dela, tá? Vamos lá. Operator? Ah, tá, beleza. Ó, o que tem aqui, ó? Eu tô usando o Corsivo Project, tá vendo? Pra tirar armadura. Eu não sei, será que eu diminuí isso aqui? Acho que era, não tinha mais, mas tudo bem, tá? Ó, o que a gente vai fazer? Presta atenção. Vou colocar o alcance. Olha o meu alcance, ó. 265, é bom ter alcance. Duração. Tá interessante. Eficiência. Nossa, mas tá sem eficiência? Sim, porque a gente vai usar só o 2. Tá? Só o 2, beleza? Só o 2. O que você vai fazer, gente, se tiver dificuldade? Como eu fiz com o Volt, certo? Você vai vir aqui, ó. Na lente, ó. Em vez de usar na Nanamon, você vai usar a lente Zenurik. Por quê? Quando eu der o Volt de dashzinho aqui, ó, tá vendo? Ó, eu gero um pouquinho de mana pra mim. E pros amigos também, tá? E já é o suficiente pra eu estar enchendo e apertar o 2 novamente. Beleza? Tá equipado aqui. Eu já expliquei sobre isso aqui também no vídeo do Volt, tá? Beleza? Aí não vai explicar muito aqui. Tá, aí eu tô com uma Celtrinha, vou mostrar rapidinho a build da Celtra, tá? Aí você dá uma pausa. Lembrando, quer copiar a build? Símbolo do Windows, Shift e a letra S. Os dois juntos, símbolo do Windows, Shift e S. Clicou, ele vai aparecer uma partezinha que você marca aqui onde você quer copiar, tá? Tem aqui a Nuka Curva que eu tô usando também, você pode copiar também, tá? Tá sem riva, então fica suave você copiar aqui, rapaz, tá de boa. Tem também a Zal. Já Zal, tá, é mesmo que eu tô usando o Volt, tá? Conexão Vagat Huang 2. Tem o Punho Crosta e o Golpeador do Kran, tá? E temos aqui a buildzinha. Lembrando, a Zal, gente, você vai lá na Terra, lá ele vai falar com o NPC Ok, tá? Ele que faz uma Zal pra você, assim. Você vai ter que trabalhar pra isso, né? E tá com riven? Tá com riven. Voltando, você vai colocar aqui, ó. Organ. Você põe esse modzinho no lado do riven. Beleza? Show? Tá com esse modzinho aqui. E aí você vai ter uma build muito boa aqui. Isso aqui, gente, olha que legal. A própria Zal é o único lugar, única arma melee que você pode colocar um arcane. Ó, ao aplicar de status, 50% de chance de causar 200% a mais de dano, rapaz, bicho bate, beleza? E aí você faz essa buildzinha aqui também. Então vamos voltar para nossa miragezinha. É uma miragezinha Nuke, né? Mas ela tem algumas modificações com relação. Eu tenho uma outra Nuke maior, tá vendo? Isso aqui eu uso. Eu vou colocar aqui, ó. Que você vai fazer o seguinte, ó. Io, tá? É um local em Júpiter. Vai que você vai ser feliz. É uma build muito forte. Beleza? Mas pro santuário eu fiz umas modificações aqui, tá? Pra poder ficar vivo também lá, tá? Joguei um Overextend aqui, ó. Alcance, certo? Transcendente Fortitude e o Brind Rage. O que acontece? Isso aqui, ó, tira sua eficiência, tá? Então você vai usar o 2 com moderação. Beleza? Tá com alcance aqui, certo? Olha só, quase o um mapa inteiro aqui. Intensify. Se você tiver um Umbral, não sei se daí vai colocar um Umbral aqui. Não dá, mas tá bom aqui, ó. Intensify, um pouquinho esse modzinho que, gente, você vai conseguir lá em insetos, tá? Nas caçadinhas de insetos também, tá? Esse aqui, tá? Beleza? E o fundamental da build é isso aqui, ó. Olha lá, aplicação Slaked of Hands. Munição e orbes derrubados viram minas de proximidade, que causam 500 de dano com 100% de chance de status. Ó, esse aqui, tá bom? Clicou lá. Não vai precisar de nada lá mesmo. Você vai usar o dashzinho do próprio tênis para gerar mana. Um pernilongo aqui. No frio. Oxe, vai morrer de frio, filho. E a gente vai fazer o quê aqui, ó? Usa dois. Beleza? Então gera um Guardian aqui e o Energize. Até se quiser, gente. Não sei se o Guardian. Pode pôr outra coisa também aqui, tá? Se você não tiver, vai sofrer um pouquinho, mas. Vamos tentar. Beleza? Vamos lá mostrar funcionando. E aqui, gente. Eu posso tirar aqui, ó. Pega um bichinho. Pega o Helios. Eu gosto de usar o Gijin também aqui, ó, porque se ele morrer, ó, ele volta, tá? Tá vendo aqui, ó? Passa depois de um minuto e meio, tá vendo? Opa, desculpa, aqui, ó. Depois de um minuto e meio ele volta, tá? Lá o mapa demora 2 minutos, né? É só uma questão de deixar vivo.
tá? Só pra usar o vácuo. Beleza? Vou lá equipar. Aqui se quiser copiar também, ó. Tá aprimorar. Tô vendo? Tá nem buildado, tudo zoado. Joguei qualquer coisa aqui. Aí depois vai se quiser aqui também, tá? Nossa, aqui não fiz nada isso aqui. Só joguei. Tipo, upei e deixei, né? Lembrando, gente, ó. Que interessante. Você tem até amanhã, né? Até segunda-feira. Pra tá fazendo isso aqui, ó. Aproveita, gente, que também tá aqui, ó. Faz alertinha, tá? Ó. Eu fiz um vídeo sobre isso, tá? Aproveita, pega a sua arma. Pega também a sua assim andando, tá? De graça, ó. Vai terminar daqui. Quando vai terminar? Daqui um dia, ó. Beleza? Vamos aqui, ó. Clicou aqui. Essa build também funciona pra cá, tá, gente? Santuário normal, tá? Se você não tiver elite. Beleza? Faz um novo estranho que você consegue liberar isso aqui. Então vamos lá no Santuário Elite. E vamos lá ver se vai entrar. Ah, pera, vou deixar o jogo público, né? Que é melhor, porque a miragem. Se tiver gente batendo, melhor ainda, tá? A gente vai ter a rodadinha 2 pra pegar foco. Vamos ver se vai conseguir. Se tiver a gente na rodadinha 1, show. Meu, é muito tranquilinha a miragem, rapaz. Ela rouba. Ó, vamos entrar junto com o pessoal. Beleza, vamos lá. Nossa, já cai direto pro. Cai na rampa. Vamos ver o que tem aqui, ó. Temos um Equinox e um Volt. Pronto. Rapaz, vai dar foco pra dar com pau. Vem aqui, ó. Deixa eles matar, tá? Pá, vai batendo. Olha lá. Batendo, tal. Tá vendo? Você faz aqui, ó. Aperta o 2. Usa os 2 pouquinho e vai batendo, entendeu? Você precisa de mana? Vem cá. Usa o Teno. Dá um dashzinho, ó. Tá? Vai tirar um pouquinho de mana, ó. Tá? É o suficiente pra você tá fazendo ali, ó. Ó. Já tem de 2. Vem aqui, ó. Aperta o 2 e segura. Deixa ali, ó. Tá? Enquanto isso, faça isso aqui, ó. Pronto. O que acontece aqui, gente? Ó, tá vendo essas minas aqui, ó? Vai ter uns brilhinhos. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui. Ó, todo esse dano aqui, ó. Eu vou tirar em cima, que vai ser mais fácil pra verem. Vou ter 2 de novo. Ó, tá vendo isso aqui, ó? Agora dá pra ver. Tá vendo isso aqui, esse brilhinho aqui, ó? Cacete, isso aqui, ó. Essa aqui é uma mina e aqui, ó, esse brilhinho, tá vendo? O que passar aqui vai tomando dano de status, tá? Mas você vai matando. E o certo, gente, se você puder usar a sua melee. Deixa eu apertar aqui, ó. Porque se você dá tiro com a sua arma. Você vai estar pegando coletável do chão, entendeu? E você acaba gerando menos mina, tá vendo? Ó, agora vai ser melhor. É que tem um Equinox e um Volt, né? Não tem importância, filho. É nós brincando aqui na festa. E aqui, ó. 2 de novo. Vou lá, ó. Eu acho que esse Volt aí tá. Ó, ó lá. Olha só quantas minas, tá vendo? Ó, lá, tá vendo? Que legal, ó. Tudo isso aqui são coletáveis que se transformaram, né? O que são coletáveis? Munição. A própria mana também, né? Também é, entendeu? Mas é coisa que pra você. Assim, é só o seu que você vai destruir, tá? Não destrói dos parceiros aqui. Então, ninguém vai te xingar, não. Não se preocupe, tá? Não dói. Ó, tá? Ó lá. Vai jogando aqui, ó. Acabou ali, ó. Você apertou aí de novo, entendeu? Ó, vou ter pó ali agora, ali embaixo, ó. Pum. Tá? É que tem um Kinox e um Volt, né? Então vai matar muito rápido aqui. Mas a ideia é essa. A Mirage Nuke, ela se aproveita dos outros players. Mais ou menos isso, entendeu? Acabou aqui, ó. Vem cá, dou o lastzinho. Tá vendo? O que eu aperto? Eu aperto 5. Teno, certo? Eu aperto o Ctrl, o W, o Ctrl e barra de espaço. Tá vendo? W, Ctrl barra de espaço. E dá um dashzinho, tá vendo? Tá? E aí você volta pro seu, sua miragem, ó. Tá enchendo ali, ó. Encheu, aperto 2 de novo. Tá vendo? Só em ficar ativo aqui, ó, já vai dar dano, tá? É que se você pegar o 2 de novo, ó, ele vai gerar mais uma. Tem esse coletável aqui, ó, tá vendo? E tem isso aqui também que ele joga, ó. Tá vendo? É outro tipo de dano. Beleza? Ah, e vamos entrar agora. Olha lá. Abriu. Tá, vamos subir. O que você faz, gente? Deixa os caras entrar ali, ó. Ó. Os maleditos, ó. Não vão entrar, tá vendo? Isso que acontece muitas vezes. Ó, eles vieram pra upar a arma. O que eu vou fazer? Eu vou entrar pra poder pegar foco, certo? Só que eu vou entrar com faltando uns 15 segundos, ó. Tal. Por que acontece? Lá dentro você vai ter. Ó, lá dentro, o cara que pode ser que o host caia fora. E aí você perde uns segundos, entendeu? De foco. Vamos ver se o cara sai fora. Ó, nisso, ó. Isso acontece. Só que agora, como eu fui o primeiro a entrar, eu vou ser o host. Quer ver? E todo segundo a gente tá perdendo foco também, tá, gente? Então a ideia é se você quiser vir formar foco, tente ser você ser o host, ó. Ó, tá com 27, tá vendo ali, ó? Eu perdi o foco, ó. Porque os maleditos querem upar a arma, sabe assim? É, que agora tem arma e foco, né? Então. Vou usar aqui, ó. Tô usando aqui, ó. Não sei se vai dar muito ponto aqui, porque eu não vou conseguir.
Eu sou host. Eu na terceira vou entrar, pra vocês verem. Porque isso aqui a gente não aproveitou nada do foco. Bom, mas deu 5 mil ainda, tá vendo? Tá vendo? Aperta o 2 aqui. Ih, agora sim, ó. Tá vendo? E aí você vai ter uma rodadinha que você quiser, entendeu? Ó, beleza? Bom, a gente vai ficar aqui mesmo nesse primeiro aqui, porque os caras vão... Dá com o Nullify, hein, gente? O Nullify ele tira a sua magia também, tá? Ó, ó lá. Que lindo, ó. Estão tomando dano, beleza, tá, entendeu? Oh, ai, não usa arma. Nossa, ai, não usa arma. Porque senão, se acontecer se usar arma, eu vou pegar alguma... Deixa. Ó, que legal isso aqui. É, eu vou aproveitar te mostrar esse vídeo do Tenno, porque vocês verem, ó, tá vendo? Eu tô usando umas arminhas aqui, ó. Tem muito Nullify. Rapaz, quanto Nullify nessa partida. Olha isso. E como funciona, gente, ó. No santuário normal, parece que no santuário normal, você farma Cora, certo? E o mapa é aleatório. No Elite, o mapa, ele fica travado, os tipos de mapas, né, durante uma semana. Então vai ser o mesmo mapa, né, o mesmo 8 mapas, 12, 16 mapas que for, né, o mesmo durante a semana inteirinha. Aí chega, acho que na segunda-feira ou no domingo, não sei, à noite, ele muda. E aí vai vir outro mapa. Então o mapa, ele fica... É bom que você pode mostrar a estratégia, entendeu? Porque como tem muito Nullify aqui, ó, você pode usar uma Mitra, entendeu? Muito Nullify. Tá? E aí você vai ficar a semana inteirinha com aquele mapa, ó, vai acabar aqui, ó. O legal é isso aqui, ó. Relíquia Radiante. Mesmo K3 Radiante. Beleza? Eu não vou entrar aqui pra não ficar extenso o vídeo. É o seguinte. O que eu gosto de fazer Santuário Elite? Primeiro, Relíquia Radiante. Segundo, vem parte de armas. Latum Vandal e Brato Vandal. Armas que valem muita platina. Então você precisa farmar platina. Show. Você vem aqui, vai pegar a Relíquiazinha Radiante. Abre depois, vai ter uns itens melhores. E se der sorte... Pega Latum Vandal e Brato Vandal você vende. Uma Latum deve estar 120 platina, uma Latum, uma Brato 250. Então, eu costumava fazer isso aí, rapaz, por semana. Pegar umas duas ou dois sets, basicamente, pegar por semana. Só que eu fazia assim, eu fazia até a rodada 8. Eu fazia pelo menos 5, não, 8 partidas, 10 partidas por dia. 10 rodadas, ó, se você for da rodada 1 até a 8, lembra, na par que vem o item, tá? Deixa eu só sair aqui, ó, para os caras não brigar o host. Na rodada par, só rodada par, na 2, na 4, na 6 e na 8, certo? Vem Relíquia Radiante. Pode vir na 2 e a 4, vem cena, é uma porcaria. Mas vem a parte das armas em tudo. As melhores partes das armas, né, da Lato e da Brato, eles vêm o seguinte, eles vêm tanto na 6 e na 8. O que seria isso aqui? Vou apertar ESC aqui, ó. Vou colocar equipamentos, pra vocês verem, ó. Inventário. O que vai cair também lá, tá? Ó, vou colocar Latum Vandal, tá vendo aqui, ó? Tá, essa arma aqui, ó, falta pra mim o quê? Falta o cano. Essa aqui tá uma 120 platina. Só pega lá, tá, gente? Só pega lá, tá? E a Brato Vandal. Não é uma arma boa. Brato Vandal, ó, Braton Vandal. Tá vendo aqui, ó? Se eu tiver um BP, eu já vendo ela, entendeu? Essa com BP aqui vale mais ou menos uns 250, até um pouco mais, tá? E a outra vale mais ou menos uns 120. Beleza? Deixa o like no vídeo aqui. Nossa, rapaz, eu esqueci de um ser humaninho. Esqueci do ser humaninho. Ele vai ficar bravo. Deixa o like. Deixa o like. Não custa nada. Mas deixa é o like de graça. Não custa nada. Mas é se de graça. Você deixar dislike, eu vou aí. Se vê. Deixa o like. Beleza, gente. Então essa aqui é a videozinha da Mirage Nuke. Tá? E você vai ser feliz lá. Falou, gente. Lembrando, gente, temos live. Vamos voltar a ter live segunda, quarta e sexta. E aqui nesse agradecimento vai colocar o pessoal também que tá dando apoio pela Twitch subir, tá? Se você tiver na Twitch, aí, né, se tiver um sub grátis, porque assim, se você assina a Amazon Prime e a Twitch Prime, você pode estar dando um subzinho grátis pra gente. Não vai gastar nada, de graça. Melhor coisa que tem. Falou, gente. Então, se você tiver, quem quiser copiar o vídeo, a buildzinha aqui, símbolo do Windows, Shift S, copia a build. Falou? Então, até mais. Bom domingo pra todo mundo aí. E até mais. Valeu. E aproveita, gente, esse bônus aqui, tá? Que dá bastante coisa aqui, tá? Se você tiver uma platininha, 40 platininhas, você compra um bônus. Mas tá suave. Falou. Até mais. Valeu. Deixa o like. Tchau.